Agora. Vai ver. Sem o Betinho aqui não tem graça, não. Aproveita aí, manda. Deixa um comentário. Manda. Almoçar. Manda mensagem. Então, é por isso mesmo. Tira a rede aí pra poder mandar a mensagem. Vai, Luan. Como é que desliga, tia? Tá descarregando já. Como é que desliga? Só fechando aqui. Feliz aniversário. Parabéns, Betinho. Peraí, deixa eu ver se essa daqui fica melhor desse lado. Aí. Olha pra mim. Parabéns, Betinho. Feliz aniversário. Eu não sei a sua idade de hoje. Verdade, eu também não esqueci. Não, não é mesmo, não também. Nem eu sei, ó. 23, 23. 24. 24. 23 e meio. Ele tem 23 e meio. 23 e 12 meses. É, vai lá, então, vai lá, todo mundo, então, vai lá. Feliz aniversário, meu primo. Parabéns, 25. Quase 25. ADP, ADP. Vai lá, Ju. Veja, mano, fala assim, ó, parabéns, Betinho, fala. Só a galera que vai entender o proceder do Paulo. Parabéns. Agora é ela, fala. Veja, vem. Fala, parabéns, Betinho. Vem, gente. Vai lá. Vai, Betinho. Um, dois, três. Parabéns pra você nessa data. Ô pai! Ô meu pai! E parabéns! Yeah! É o Betinho, não é? É! Só isso? É. Agora cada um fala uma coisa, vai. Porque fica chato, né, gravar sem ele. Pode crer, Beto Gleice. É muito pai. Com ele aqui é que dá a animação. Valeu, Betinho. É, a gente fazia muita falta lá na igreja. Feliz aniversário, Betinho. Qual era o apelido do Betinho? É, o Betinho, o cineminha. A gente ia junto, meu pai agora. É, mas... Sem o Beto. Tem que voltar, né? Vai entrar de graça. Quando tu vir aqui em dezembro, a gente vai comemorar o teu aniversário de hoje e o meu de 9 de setembro. Tudo junto em dezembro. E o meu é difícil de fazer. Esticou a baladeira. A gente vai comemorar. Pois é, galera. É, o Beto acabou. Ficar indo. Cadê? Tá faltando o Léo e o Juanito. Estão jogando videogame. Minha cara. Os fumados estão só de olho na gente. Vem, mãezinha. Me parece que esse moleque é muito grande. Pô, vocês estão do mesmo tamanho, não, né? Quase. Não é maior. São os menores. Deus é maior, tô lá. Engoli, Betinho. Ninguém entendeu. Baixa. Giovana! Cadê a Giovana? Não foi dessa vez, né? Estamos todos grandes agora. Vai estar aparecendo uma coisa aqui e aqui. Engraçadinho, né, Matheus? Não, dá um pedala aí, dá um pedala. É bom, ó. E aí, já vai, viu, Betinho? Abraço, viu? Tchau, cara. Abraço. Ele vai receber esse abraço. Tu vai receber esse abraço assim, ó. Rafael, o programa também. E pras primas, vocês não vão falar nada pras primas? Minhas priminhas. Oi, primas. Minhas priminhas, tudo bem com vocês? Vocês estão bonitas pela foto que eu vi no Orkut. Muito bonitas, muito. Porque eu vou puxar meu cabelo. Ai, que é isso? É, como foi? Cadê? Vamos lá, pra a Juliana no carro, né? Vai, fala aí. Oi, Carol. Ô, pega aqui.